da galinha, descansar o burro. Já tratou as galinhas? Já. Isso não, é... joguei lá na horta, lá eles fecharam na horta. Ah, tá. E esse sabugo é pra quê? Pra fazer o bolão. Ah, só vai fazer mesmo? Boa. Não, se a senhora for fazer, eu quero acompanhar tudo que a senhora for fazer lá. Não, então, eu vou levar agora lá, mas eu vou fazer o café. Me chame a hora que você for fazer, tá bom? Tá bom. Vai. Então, quando o café ferve, eu vou bater o bolão, então, aqui, ó. Então conta pra nós. Ó, mas o meu não, eu faço bolão, mas assim não é com medidinho certinho, não. Só medir o fubá que eu meço mais ou menos, aqui 4 copos. 3 copos. Pegou 4 copos de fubá? É, 3 copos. 3 copos. Na medida que eu vou fazer, vê se dá certo. E aí o que que tem mais ali? Agora aí é o ovo, né? Ah, tem açúcar ali, né? Açúcar é a zóia? Ah, o açúcar eu ia pôr em uma canequinha, mas um pouquinho. Esse bolão você aprendeu a fazer com quem, dona Maria? É cabeça minha mesmo. Cabeça? É da minha memória. Ah, da sua memória, é. Né? Mas sua memória viu algum dia antes, né? Alguém fazer, né? A minha mãe fazia. Sua mãe fazia? Só que a minha mãe foi embora muito cedo. Com que idade? Eu tinha 22 anos quando ela faleceu. A minha mãe? É. 52. Mas deixou, ó. Ensinou eu a fazer tudo. Graças a Deus eu faço tudo. Então a senhora botou ovo e açúcar aí, né? Açúcar. Agora eu não uso pó royal. Não? O que, que a senhora usa? Eu uso bicarbonato. Olha que legal. É diferente. Quanto que a senhora coloca? Vamos mostrar aí pro povo ver pra eles não botar a perder o bolo disso. É uma colherinha de chá bem cheia, né? É, aqui, ó. Ah, tô vendo. Pode pôr. Então tem o açúcar, o ovo e o bicarbonato. Aí tem que bater bem também. Bater bem, né? Bater bem pro bicarbonato não ficar forte, né? Porque, na verdade, o pó royal põe depois que tá amassado o ovo, né? É, mas... Na hora de assar que a pessoa põe. Agora esse aqui não, você põe de bater bem pra ele forte. Esse aí tem que botar no começo. Eu tenho batedeira, mas a minha batedeira é a minha mão. A senhora tem batedeira? Ganhei a batedeira, mas não gosto. Prefere bater na mão? Não, na mão mesmo. A batedeira que Deus me deu aqui. É forte, né? Quem não sabe lidar com isso aqui, aí põe e perdeu o bolo. Aí, por último, fubá. Por último, fubá. Agora, o leite tá ali, né? Pensei que tinha leite, sabe? Se não tiver leite, eu ia fazer o bolo. Mas a senhora bota um pouquinho de sal também, não, às vezes? Aí, eu não põe, não. Porque... Não põe? Agora o leite. Leitinho da vaca. O leite não precisa medir, o leite a gente vai pôr até a hora que fica bom, massa. Se fosse fervida é melhor, mas para ter fervida demora e fica quente. Por que, que fervida é melhor? Eu não sei, dá o gosto melhor no bolo. O gosto melhor. É. Mas não precisa ter muita brasa para fazer esse bolão? Ah, tem que ter bastante. Mas então não vai ser agora ainda, não, né? Não vai ser agora ainda. Fazer mais brasa aqui. Primeiro eu gosto de pôr ali para ele crescer um pouquinho também para trás. Então eu põe ele só sem brasa para ele crescer um pouquinho embaixo. Daí depois que eu ponho a brasa assim. Ah, é? É. Ah. O bolo de fubá não cresce muito, né? Mas mesmo assim tem que... Então não vai direto. Mesmo se tivesse bastante brasa, a senhora não ia botar direto. Ah, eu esqueci de pôr a nata do leite no bolão, fica gostoso. Nossa, é mesmo. Ah, mas vai, pô, não tem problema se eu chegar. Nata de leite, vamos pôr. Já. Nós ficamos conversando, a senhora esqueceu da nata. Mas a senhora vai botar medido também? Não, a nata não, eu tiro sem álcool fervido. Ah, já tava aí, né? É pra ficar macio, né? O bolo, que o bolo de fubá assim. Esse bolo vai ficar bom, viu? Vou pôr um pouquinho de manteiga também, né? Pra ficar bem macio. Preciso pôr manteiga também na massa. Isso é manteiga ou é margarina? Manteiga mesmo. Agora que vai melhorar. Não ia ficar duro o bolão, só que eu lembrei logo aí, né? Agora vai ficar bom. Agora vai ficar bom.
Precisou de mais um leitinho? Preciso de um leitinho, que agora o purinho acho que endureceu um pouquinho mais. Só que expira um pouquinho, faz uma lama. É, eu vi a lama assim aí. Mas podia ser festa, senhor. É. Mas faz parte. A senhora faz na panela, essa panela de ferro ou de alumínio? De alumínio? Ferro batido. Ah, de ferro batido. É, ferro antigo não tem mais, né? Esse ferro mesmo antigo não tem mais, ferro batido. Então a senhora untou com manteiga e farinha de trigo? É. Mas antigamente não tinha farinha de trigo, tinha? Antigamente passava gordura e ponhava uma folha de banana. Folha de banana? Eu cortava folha de banana, ponhava folha de banana pra não grudar. Passava gordura de porco, assim. Aham. E essa panelinha então, é de fazer bolo mesmo? Essa é só de fazer bolo, hein? E aonde que ela vai colocar agora o panela para crescer? Vai para trás, tem que colocar fogo ali para esquentar, senão não cresce. Agora a senhora deixa aí no fundo, né? É. Agora eu ponho a tampinha em cima, mas não tá com brasa ainda não. Isso aqui é um fundo. A senhora põe essa tampa. É, até fazer a brasa agora. Agora que vai começar a fazer a brasa? Agora que vai começar a fazer a brasa. Nossa, eu pensava que já tinha que colocar com bastante brasa já. A banana, você vai querer comer banana? Não, a senhora que sabe. Não, vamos, faz... vamos cortar, vamos pôr em cima. A senhora que sabe. Só pra dizer que não põe banana. Acho que é 3, dá. 3 já tá bom. Imagina que dá. Ah, lá vai atravessar a caçarola de tão grande que ela é, ó. Olha. Yeah. Ó. Deixa assim pra ver que vai dar. Eu nunca comi um bolo assim, Dona Maria. Primeira vez. Não? Não. Tô curioso. Vamos ver como é que vai ficar. Né? Vamos ver. Às vezes fazer assim não dá certo ainda. Vai sair tudo meio que qualquer jeito. Agora esperar que crescer um pouquinho. Mas, se não der certo, ele vira um pudim, né? Vira. Ah, alguma coisa dá, né? Alguma coisa dá. Se não der, bolo dá pudim. Dá pudim. Aí isso aí é pra pegar a brasa. Pegar a brasa, não. Que agora acho que já dá pra passar. Ele... Vou tirar a brasa e passei na frente. Quando ele ameaça de crescer, a senhora já. Ah, só que agora o fumação desse. Agora o senhor vai ter fumação. Agora. Será que queimar um pouquinho que vai dar muita fumaça agora? Nossa! Essa hora do sabugo aqui dá fumaça pra caramba. Será queimar um pouquinho? Vai, filma fumaça, é. A senhora nunca fumou cigarro? Nunca pitou? Eu fumei. Já pitou já? Eu fumei desde criança. Minha avó ensinou nós. Só que eu larguei faz 30 anos, graças a Deus. Por que a senhora largou? Larguei por causa do meu filho. Ele também fumava, depois ele prometeu que largasse, se eu ficasse fumando, ele não largava nada. Aí larguei também. Porque a senhora viu ele fumando e a senhora achou ruim, é isso? Que, por quê? Ou ele que... Não, ele o meu sogro era um homem muito bom até. Uhum. Aí o meu filho bebia os golinhos também. Sim. Aí depois meu sogro falou pra ele largar, ele falou, então eu vou largar, beber e largar do cigarro, eu vou jogar o cigarro fora. Aí jogou. Cigarro não pegou mais, daí se eu ficasse fumando, ele fumava também, né? Daí a pessoa viu o cheiro e fumou. Entendi, daí... Aí eu larguei nós dois, viu? Os dois pararam. Graças a Deus, faz 30 anos. Só que a água fica vendo que você ficou um pouquinho d'água aqui, senão ele vê os anjos. Vai ser... O povo antigo tinha cada uma, não pode ferver a água, ferve os anjos. Que é isso? É, mas pô, aqui é superdição. A água aqui não pode ferver? Não, não deixa a água fervendo, que ferve os anjos, não sei o que. Ah, eu não sei o que o povo antigo falava isso. Superstição, né? Hoje a gente não tem mais isso. Então, e no tempo... Eu sou do tempo antigo, mas só que eu acompanho o tempo. Não acompanho nas coisas de usar, assim, mas o jeito da vida eu acompanho. O jeito da vida. É, o jeito da vida eu tenho que acompanhar, né? Eu tenho uma prima que fala assim, minha mãe ficou lá no passado, não quer sair do passado. Uhum. Como é que a Dona Maria acompanha o modernismo de hoje? Eu acompanho do jeito, né? Assim, tem que aceitar, né? Aceitar as coisas. Aham. Uhum.
Não é acompanhar bem, fazer o que eles fazem, mas acompanhar, aceitar. Aceitar o que eles fazem. Entendi, muito legal. É, agora eu não posso ficar lá atrás, não. Eu não aceitar, ficar lá atrás. Não adianta, né? Muito bom. É isso aí, só. Porque outra coisa é o tempo antigo mesmo. Olha lá, o bolado subindo. Vamos lá, deixa, posso filmar ele? Pode aí, ó. Ele já começou a subir? Já subiu o bolo. Ah, já mesmo, já subiu. Aí se não queimar, se queimar também, como queimar mesmo? Agora vem a fumaça, já vem. Agora a fumaça vem. Quer ver? É bom quando tem uns carvãozinhos, mas agora não tem o carvão, meu, de churrasco, acabou. Vou ter uns carvãozinhos por baixo, tem água melhor. Não sei se vai saber, não. Ô, dona Maria, depois que botou agora a brasa, mais ou menos quanto tempo? A hora não tem certeza, não marquei, eu ponho aqui, largo mão, vou lá pro terreiro, largo mão do bolão sozinho. E quando tá na hora de comer, a senhora vê se tá bom, né? Aí a hora de comer, eu vou ver se tá bom. Eu vou passar pra frente. Pra frente pega caloria mais, né? Pegar mais caloria. Antes não pode, porque tá muito calor, né? Tem que ir. Aí. Tem que pegar o calor aqui pra ele subir. Dá uma fumaça boa mesmo, né? Você viu? É, por isso que o povo não faz mais isso, porque tem fumaça mesmo. Sai fazendo caracol. Deixei laçando aí, né? Você quer ver as plantas? Eu quero, mas vai ser agora? Então pode ver, ó, se você quiser. Então, a senhora tem uma hortinha aqui, né? É, então, aqui na horta é minhas plantas mesmo. De... Quem que cuida dessa horta? Eu. Aqui aí tem os remédios. Tem os remédios, tem as verduras, tem tudo aí. Os remédios aí dentro? Tá tudo aí dentro. Ah, mãe, então nós vamos ter que entrar aí pra senhora dizer o que, que é cada coisa. Aí, isso aqui é balsinho. É bom pra estômago, quando a pessoa tá com dor no estômago. Bateia no medicador. A senhora usa esse aí, bálsamo, não? Eu uso, de vez em quando eu uso. Esse aí é Marcelinha, esse aí é ele também. É Marcelinha, é pra dor de barriga. Que lá. E esses remédios que a senhora tem aqui, a senhora aprendeu com quem usar? É com a minha avó, minha mãe, né? Os avós da gente. Agora aqui é camomila. Pra gente também é bom, pra legal de estômago, pra criança novo, tomar chazinho. É, pra gás parece que é bom, né? Também? É, pra criança, até pra gente também é bom. Uhum. Isso aí é hortelã. Ah, hortelã. Faz o remédio, leite ferrado, as coisas que... Certo. E essa aqui é a cidreira, é quase igual a hortelã, você conhece? Conheço. É quase igual a hortelã, mas diferente, é a cidreira, isso aí é bom pra pressão alta. E lá eu chamo essa aí de melissa. É, agora essa aqui é salva. Salva. A gente põe junto com a cidreira pra problema de pressão mesmo. A salva a senhora usa pra cozinhar também, não? Não, a salva só pra fazer chá mesmo, assim, uhum. Cozinhar junto com a cidreira pra problema de pressão, é a baixa pressão. Eu tô vendo que a senhora tem um chuchuzeiro ali, né? Tem. A senhora usa folha de chuchu pra comer também, não? A folha não. Não? Não, só usa chuchu. O broto dele é bom pra pressão também, né? O broto é bom pra pressão? Pressão alta também. Olha os repolhos bonitos aqui, hein? Aí tem o repolho. E a horta bem cercada pra galinha não entrar, né? Não, é assim, a galinha entrar acaba tudo. Aqui os pintinhos entrou aqui, ó, o buraquinho ali, ó. Beliscou tudo melhor fácil. Ah, beliscou mesmo, né? Esse aqui também é remédio, você conhece? Conheço. O que, que é isso aí? Trançagem. Fala. A senhora chama de? Trançagem. Serve pra quê? A trançagem é pra problema de ficção, né? Ficção de garganta. Você uhum. Tá com ficção na garganta, ferida na boca. Uhum. Faz o chazinho dela, toma e gargareja também. E esses pés de mamão que tem aqui, dona Maria? Ou a senhora usa o mamão pra fazer doce? É, pra fazer doce. Fazer doce, comer ele maduro. E o tomatinho antigo também ali, ó. Esse tomate antigo? Esse é dos antigos, pequenininho. Uhum. Hoje o povo nem usa mais também, né? Antigamente tinha esse tomatinho pequeno? Ah, tinha. Nós tinha muitos tomatinhos aí na nossa casa, lá no Serrano. Esse é do miudinho, não é do grandão. Bonito esse tomate. Pra pôr na quireirinha, fica gostoso. Isso aqui é alho? Isso é alho. Alho. Mas a senhora plantou um pouquinho, né? Não, plantei porque esse alho que vem agora não dá alho. E eu plantei esse um pouquinho só e deu. Se eu soubesse, tinha plantado mais, mas eu plantei só pra ver. A senhora achou que não ia brotar? Porque eu plantei toda vez que eu plantei, não deu, agora deu. Uhum. Daquele branco não dá, não. Só que eu plantei desse agora, o roxinho. O roxo? É. Tá certo. E isso aqui é pé de alguma coisa ou não, isso aqui? Isso é pimenta. Pimenta. É. E a senhora gosta de comer com pimenta ou não?
Agora você vai fazer o chuchu com pimenta, porque é abobrinha com pimenta, é gostoso. Deixa eu mostrar a senhora saindo aqui da horta. Salsinha, você viu? Salsinha, vi. Mas a senhora usa salsinha? Aqui é tudo pequenininho, você viu? Até a hortinha, minha pequenininha. Até a horta é pequena, aqui né? É pequena. Massa tá que tá, né? Tá crescendo, não tá? Olha lá. Belezinha, olha lá. Tá, olha, já deu até uma dourada ali. Tá dourando. Se você olhar, queima, né? Nossa, é forte mesmo, né, esse fogo? Então, agora que eu entendi por que, que tem que deixar um pouquinho ele antes, dar uma crescida, né? Crescer, porque você põe aqui, aí ele já assa antes de crescer. Antes de crescer, é. Não dá tempo, né? Tem que põe para crescer. Que a brasa é muito forte, a caloria da brasa, né? Eu tô achando que queimou embaixo. Ah, já tá aqui o bolo, né? Tá aí o bolo. Então, o bolinho já tá aí. Esse queimadinho em cima é normal, né? Ah, não, é queima mesmo. Já soltou. É. Esse tá. Agora que é o chá aqui. Queimar a mão. Agora que é ruim, né? É. Queimar a mão da gente. Só que essa mão aqui é muito quente, queima a mão da gente. Cuidado, cara. Ah, tá bonito. Tá bonito. Aí. Nossa, não queimou nada. É. Só ficou um pouquinho a banana. A banana que você picou. Não, mas é gostoso a banana ser picada, né? Se eu cortar assim. Aí as fatias saem igualzinha, né? Opa, banana. Vou fazer uma separação. Daí corta assim, ó. O bolo aí, sei lá. Se tiver bem cru, vai pintar. Mas vai ver agora, né? Tá cru, não? Tá? Não. Tá bom. Acho que não tá, não. Vocês vão comer também. Só quer pôr no prato? Não, eu quero que a senhora coma, depois eu como. Eu quero filmar vocês comendo. Tá, no prato. Dona Maria, eu perguntei pro senhor Antônio. É, a senhora está com 76 anos, né? Daqui para frente, o que a senhora espera da vida? Assim? A senhora quer realizar mais alguma coisa ainda? Ah, eu acho que está realizado. Daqui para frente a gente fazer o que der para ir fazendo só, né? Mas e os netos, assim, a senhora não gostaria de algum, ajudar eles em alguma coisa? De... Não, isso aí, se eles quiserem alguma coisa, a gente ajuda, né? Se quiser. A gente não sabe o plano deles, né? Porque a senhora falou que conta história pra sua netinha, né? Ah, conta. Isso aí, eu queria escutar um dia a senhora contando história pra ela, viu? Porque ali deve sair coisa boa, hein? É. A senhora conta história do que pra ela? Ah, conta história do meu tempo, né? Nós brincava, moçaiada, batia peteca. Cada domingo nós ia numa casa. Nós marcava. Se domingo ele vinha na minha casa, domingo na casa do fulano, assim nós ia. Mas é só as moças daí? As moçaiadas. É. Aí... Só tinha o Zé Souza, meu primo, que coitado, ele levava nós em todas as festas, daí ele ficava vivo nós batendo peteca também, só o único era eu. Uhum. E às vezes eu dito meu irmão que levava nós ali com a serra, aquele tempo tinha que levar, né? Não podia sair sozinho, moçaiada, tinha que levar. Não podia sair sozinho? Saía pra passear assim, tinha que o irmão, o homem levar aí junto. Tinha que ir um homem junto. É. E quando chegava a visita em casa, vocês podiam conversar com a visita, as criançadas, não? Quando eu era uma criança pequena, não. Não. Quando eu vinha vindo a visita, minha mãe falava, vinha vindo a visita. Se você ficar por volta, escutando conversa, apanha. Por que será isso, né? Aí nós tínhamos que sair tudo fora. Eu escutei muita gente falar isso. É, assim. Era assim, né? Não sei porquê, mas não deixava escutar conversa. Quando eu era criança, depois a gente ficou moço, daí foi diferente, mas quando eu era criança, era assim. Então parece assim que os pais já olhavam de um jeito que os filhos já sabiam. Já entendia, né? Já entendia, né? Eles olhavam na gente e sabiam, não precisava falar nada.
Música.